Boa tarde, meus amores. Tudo bem com vocês? Hoje vou começar outro vlog. Tá, Camila. Cadê a Camila? Minha filha, vou ter que girar tudo aí pra te achar. Ali tá o Nicolas. Oi. Falou. E o que, que nós vamos fazer hoje, Nicolas? Acampar. Acampar? Tá bom. Acampar? Não, é fazer piquenique, né? É. Por que, que a gente vai fazer piquenique? Que a gente tá feliz. É, pode ser, mas tem outro motivo também? Não. Então tá. Aqui tá meu amor dirigindo. Hoje ele tá um pouco mais sério. É, acabou a energia, gente. Não. Recebemos aviso que ia faltar energia hoje. Meu Deus. Ia acabar a energia hoje e só volta às 6 horas, ou seja. O que, que tá fazendo lá, Bê? Manutenção. Manutenção. E não tinha água também. Eu achei estranho que não falta água. Mas. Bom, minha unha quebrou semana passada. Que manutenção? Arrumar, filha. Ó, quebrou essa. E aí eu fui inventar de querer aparar no dente, aí eu quebrei ela mais ainda. Essa aqui. E essa daqui eu acabei de passar no cabelo. Acabei de passar ela no cabelo, aí eu já senti enganchando na unha, doeu até meu coração. Olha onde tem feira, gente. Tem barraca de quê, bem ali? Que já tá montando. Que é peixe. Peixe, né? Então vamos vir. Peixe é muito. Açúcar faz bem pra quem? Isso é desculpa de gorda, hein? Que eu uso muito. Açúcar não faz bem pra você. Então, gente, até feira aí no centro. Não é que mata, filha, é que deixa você um pouco doente. É que enche a corrente sanguínea. Aí fica inchado, você não consegue correr. Deve ser isso mesmo. E vai ter feira aqui no centro hoje. Eu consegui só lavar tomei banho, lavar o cabelo. É intercalado, em horas diferentes. Eu não lavei o cabelo de manhã, porque era muito de manhã. Aí eu só tomei banho. Aí agora eu liguei o chuveiro e lavei o cabelo. E agora estamos indo no dentista e na lojinha de R$1 pegar mais algumas coisinhas pra poder comer. Mas o mais importante que a gente tá vindo fazer aqui é ir no dentista, né, amor? Isso. Eu estou consertando meus dentes. Então é isso, gente. Depois eu volto. Olha. Tá lendo. Nossa, minha dicção vai ficar péssima agora. Tem um pelo não, uma pestana. Cheirei. Isso aqui tá até grudando de tão novo. Novinha, né? Você tá rica. Foi rica, ó. Não, porque não rasga, vai gostar. Espera, filho, vai rasgar. Quem te deu esses R$2? Você tá bom. Quem te deu esses R$2? Tá dando dente. Por quê? Que dente que caiu? Hein? Que dente que caiu? Da banguela. A presa. Olha só. É de 2010 até. Mas tem R$5. Tem em casa. Aqui tá tudo verde. Tem umas quatro ali. É tanto verde que não dá pra ver ela ali em cima. Olha lá, ó. Ai, gente, é barulho, mas... Cara, gente, a maritaca cagou em cima do homem lá atrás. Nós estávamos olhando a maritaca e ela fez cocô. Ai, meu Deus. Estamos indo na lojinha de R$1 buscar o pastel, já tá aqui? Buscar o que, amor? Não sei, quer comprar um negócio lá. Ah, ele quer comprar bolacha. Vem os dentes, corre os dentes. Tá vendo aí, ele vai cair, já tá banguela já. Nicola tá gostando. Então, gente, agora a gente vai no parque. Pegamos umas coisinhas na loja de R$1. Pegamos 4 pastéis. E... O quê?
O meu irmão tá usando aparelho de espaçador no céu da boca. Aí fica falando desse jeito aqui. Mordida cruzada. Aí agora eu vou falar meio fanho, meio... Eita! Não, mas engraçado que, tipo... Eu tava vendo o cara filmar lá, o cara cortar a grama do lado de cá. Não, eu não tava gravando. Aí quando você virou o carro... Nossa, mas a gente já comeu pastel. Não, filho, não vamos comer pastel no carro. O pai passou aspirador no carro depois de um ano sem aspirar. Gente, eu tô falando muito estranho, mas... Continua. Você pensou o que é? Eu não sei, eu vi o cara, sabe, cortando a grama e eu pensei assim, que era um espírito. É, gente, a nossa casa tá assombrada. Não é mal assombrada, porque eu ainda não descobri se o espírito é mal ou não. A gente só fala mal assombrado, deixa pouco. Bem assombrados. Mora bem. Gente, para, filho. Tá com o nariz todo entupido. Eu falei pra professora de natação de novo. Aí vamos lá, três que... Para, filho. Que ele não ia porque eu tô com sinusite. Ele ia ficar também com sinusite. Então, gente, aí o cara tava cortando grama. Tá escorrendo o nariz dele. Meu filho, eu tô gravando e tu arrotando, meu Deus. Não faz isso, Jesus. Teve água, rotou. Abençoado. Abençoando. Gente, então, eu tô usando espaçador na boca, então. Vou falar que nem não sei o que aí, tudo estranho. Aí, o cara tava cortando a grama com aqueles aparadores de grama assim, antes. Tava só grava cortando a grama. Aí eu achei que o cara tava atrás, porque do lado é um paredão. Aí do lado do paredão. Tinha dois, cara. Aí o vidro tava um pouquinho aberto. Aí eu dei. Eita, lelê! Eita, veloz e furiosa, hein? Eita, aí eu peguei e dei um grito assim, eita, pé! Aí eu falei, nossa, não, eu tô cuspindo para falar. Até eu acostumar, eu tô cuspindo para falar. Então vamos lá, as notícias da casa. A casa está sendo assombrada. Como assim? Sua casa está sendo assombrada? Que nem eu coloquei no Facebook. Aí todas as meus contatos escreveu assim: clama a Deus. Como é que é? Clama o sangue de Jesus. 99% era crente, né? Aí eu peguei e falei assim: gente. Se Deus te dá um dom, quer ir aqui, amor? Não. Olha, tem gente fazendo piquenique ali. Se você quiser fazer lá, só que não tem brinquedo. É. Tem gente fazendo piquenique aqui, mas aí, tipo assim, é só comer e zarpar. Eu quero ir no elefante, porque faz tempo que vocês não vão no elefante. Vocês? Eu vou brincar um elefante. Você sempre brinca no elefante com o Nicolas? Mas eu fiz 14 anos. Ai, tá, e aí? Eu tô velha, se ela tá velha, eu sou o quê? Uma múmia? Matusalém. Que então, eu brinquei de boneca até os 15. E só não brinquei mais porque minha mãe ameaçou contar pro meu namoradinho. Porque você eu namorei só duas semanas. Não era nem namoradinho, era pedofilia pura. Porque o cara tinha 21 anos. Nossa, eu não sei nem o nome isso? dele. Eu tinha. Pelo amor de Deus. Só reclama de outro dia. Não, mas então, mas era assim, né? Antigamente você namorava um ano, dois, três. Pra poder ter uma relação mais íntima com o namorado. Hoje em dia vocês namoram um dia no segundo. Não, vocês não, né? Tá. Camila ainda não namorou. Aí, o que acontece? A nossa casa tem acontecido uns fenômenos paranormais. E hoje aconteceu uma coisa que eu devia estar gravando, mas eu não estava gravando, infelizmente. Foi o quê? Eu coloquei. Quando chegar em casa eu explico pra vocês, tá bom? É mais fácil eu explicar mostrando do que eu ficar falando, porque vocês não sabem o que tem na minha casa. E eu estou falando parecendo que eu estou com um ovo na boca. Tá parecendo que eu estou com um ovo na boca. Oh, meu Deus, até acostumar com isso. Então, meus amores, eu vou aqui no parque porque é dia das mães. Então eles estão limpando aonde o padre passa, porque provavelmente vai vir muito turista. Estamos no teatro, filho. Nossa casa tem acontecido uns fenômenos meio paranormais.
Ai, cadê a faixa? Nossa, que lindo, tem um peixe ali. Faz tempo que nós não vem, né, gente? Eu vou filmar pra vocês verem. Tudinho, é muito lindo o parque. Só que ignora o meu ovo dentro da boca, tá bom? Gente, olha que lindo. Imagina. Olha, gente, que parque mais lindo. Deixa eu tirando foto, amor. Eu vou filmar e tirar foto. Ficou lindo. Nossa, faz muito tempo que a gente não vem aqui. Tipo, nossa, não tinha nem esse peixão. É porque aqui, ó, é um quiosque. Tudo bem que tem no Facebook. É, Indaiatuba não é praia. Por causa desse... De Ubatuba, não? Como é que é? É por causa de Ubatuba, né? Caraguatatuba. Caraguatatuba. Aí eles... Arrumaram aqui. Eu acho que tem mais de, sei lá, uns 6 meses que nós não vem aqui, né, amor? É. As crianças ali, ó. Um peixe bonitão aqui que não tinha. Coisa linda. Nós comemos um desse. Nós comemos você. Ou você não. É o pintado, né, isso daqui, ó. Olha as pintinhas dele. É. Gente, eu acho que não dá pra passar por ali. Fazer um peixe boca fechada, porque ele é mais bonito, né? Porque ele é menos assustador. Olha. De onde você tá tirando que o peixe tá assustador? Olha o olho dele ali, ó. Ah, Camila, para de reclamar. Eu não tô reclamando, mas ele tá assustando. Você tem 14 anos, você não assusta mais. Esqueceu? Já ficou grandinho. Fora d'água, eles ficam assim. É, só pra te lembrar. Pô, eu acho que não tem passagem aqui, né? Olha o povo passando ali, ó. Gente, que lindo! Mi! Nicolas, pose para foto. Lindos da mamãe. Mãe tá tremendo mais do que quem usa droga. Tô numa tremedeira, gente, que eu não sei. Olha lá o parque, ó. Tubo água. Tá pronto, só falta funcionar. Olha lá, gente, o parque das crianças. É mesmo, né? Tá pronto, tá fundinho. Oh, ah, falta. Vai ter uma ponte aqui? Vai ligar aqui? Não? Isso. Nossa, aquela... Gente, lembra dessa ponte aqui que tem estacionamento de Pokémon Go? É. É, a gente vinha pra cá procurar Pokémon, né? É, gente, como que tá lindo, maravilhoso. Vamos pegar Pokémon. Limpinho. Tão gostoso, oh, meu Deus do céu, como eu gosto daqui. Pokémon. A gente vai lá no parque. Oh, minha perna tá doendo já. Anda só um pouquinho, já fica com a perna doendo. Essa semana eu não fiz hidro, porque não pode fazer hidro quando tá naqueles dias. Ó. Para, vamos andando. Lá no ponto do elefante ali, ó. Lá no morro. No morro, não. Morro do elefante é onde, bem? Lá é Campos do Jordão. Nós vamos lá no elefante. Porque não tem onde sentar aqui. Isso, batendo ketchup no lixo, Nicolas. Pelo amor de Deus, menino. Na sacola, né? Ai, o sorvetão ali, dá vontade de tomar um sorvete. O sorvetão é muito bom. Passada, filha, andamos demais. Vou lá pra casa, 10 reais. Minha perna tá doendo, minhas canelas, minha canela direita tá doendo. Aqui é um banheiro masculino. Nossa, gente, tá tão bonitinho que o Nicolas tá lendo. E a gente fica tão feliz, né? Esperei tanto por esse dia, agora ele lê novo tudo. Brinquedo. Tem novo brinquedo? Ai, ele tá lendo, gente. Tá lendo tudo. Não sei que professora é essa, mas... Sou eternamente grata. Achei que ele nunca ia ler. Onde eles estão? Vocês estão fazendo aí? A gente vai caçar uma sombra. Vai dar piaba? Olha, gente, o parque doido. Amanhã piaba. Como que é o nome desse parque? Parque temático, né, amor? A piaba com o Vinícius. Comprou o Vinícius? Pagou uma porção de peixe. Era tipo piaba. A gente achou que ia receber filezinho sem espinho, gente. Era igual. Como é? Manjubinha, né? Manjubinha. Agora eu vou dar comida pra eles. Comida não, lanche. Vem, Nicolas! Eles brincam um pouquinho pra... Eles podem brincar, eu vou comer. Tá muito sol alto, né? Aonde? Pode ser aqui, ali. Não. Vamos sentar na grama, filho? Eu esqueci de pegar papel toalha. Eu quero ver se ele vai sentar, porque ele tem pavor de grama.
Eu também tinha quando eu era criança. Como? Vamos onde tem sombra. Aqui. Cadê o seu pastel, menino? Nicolas? Nossa, mordeu o papel. Tira o papel, filho. Meu amor tá aqui. E o pastel dele tá aqui. Mas ele não quer comer. Eu já. Nico, você nem terminou de comer o seu, você quer comer o do pai. E a bolacha? Também? Filho, você vai ficar gordinho. Camille tá com o bucho cheio aqui, aí não quer brincar. Meu amor tá aqui. Eu tô aqui com ovo na boca. E o Nicolas tá ali se divertindo. Como que é difícil falar pra mim se divertindo? Então, meu irmão. Ai, socorro. Tem um pano, não? Pano, meu amor, tem só esse. Ai, gente, o Camille lembrou de trazer uma manta, graças a Deus, porque senão eu já tinha levantado, porque a grama pinica, pinica a bunda. E o que mais que eu vou falar agora? Camille, tem alguma história bem engraçada que a gente já passou junto, todo mundo, que você gostaria de compartilhar? Quando a gente foi buscar o... Teve a boa, né? Esse... Quando a gente foi... O tablet, gente! Como que posso me esquecer do tablet? Tem a do tablet e tem a do iPhone, né? Aquele que a gente viajou 5 horas. Gente, eu vou contar essa primeiro, depois você compra conta do tablet. Quando eu ia comprar o meu iPhone 6 Plus... É o Plus, bem? Era o Plus? Não, né? Eu acho que não, né? Onde eu comprei o 6 Plus? O 6 Plus eu comprei na porta da firma lá do cara, né? O cara trouxe dos Estados Unidos. E... Então foi o 6, quando eu pulei do 5S pro 6. E sempre eu que encontrei na internet pra esses caras que... Como é que fala? Ele... Ah, eles importam o seu, trabalha na loja, pega preço de... 400, 500 reais a menos. E eu sempre comprei à vista. Como que eu fazia para comprar à vista? Eu vendia o 1 e colocava o do, colocava mais 500, 600 reais por aí. E aí eu que sempre achei a pessoa para comprar o iPhone. Que foi, filho? Tem gordura. Cuidado. Então, aí eu sempre que achei, aí o Edu ia comigo, porque é muito dinheiro e tal, e aí o Edu ia comigo. Dessa vez, o Edu, nós ia vir aqui pra Indaiatuba, pra ver o... Pra procurar a casa, né? Era pra procurar a casa. Isso, a gente já vinha pra cá. A gente já vinha pra cá. Aí o Edu achou um cara que falava que tinha uma loja da TIM... Nossa, mas tá muito escroto. Eu tô falando muito zoado. Sabe quando você tá usando o aparelho? Vou colocar legenda. Então, aí tinha um cara de... Onde que era o nome da cidade? Bem, Ouro Branco, não era? Negócio branco, não, assim? Ourinhos. E o cara falava que tinha uma loja da TIM e que o iPhone tava... Por exemplo... Eu não sei quanto foi, mas um exemplo. Se na loja tava 2.000, com o cara tava 1.600. Aí, lacrado na caixa, tudo. E a gente pegou, colocou gasolina no carro. Não era o Tucson ainda, né? Não. Ah, então nós não veio procurar casa. Porque o Tucson, não, a gente... Era o Tucson. Foi o Tucson? A gente veio ver, eu vou. Ah, era o Tucson. Então, aí o cara... Olha, mano, essas partes lisas, assim. É só eu pintar o cabelo, as pontas começam com frescura. Aí, a gente foi. Viajamos, gente, 5 horas. Ó. Fomos. Aí, chegou lá. Fomos no endereço que o cara tinha falado e tinha uma loja. É, aí a gente chegou lá, ninguém conhecia esse cara. Não era nada do preço que ele tinha falado. Então, aonde eu parei? Chegamos lá, ninguém conhecia o cara, o preço não era aquele, era tipo 2.000 mesmo. O que você quer aí, filho? Não tem mais nada. Nicolas, você já comeu demais, filho. Gente, o que eu faço? Esse é do papai, é os sequilhos de laranja. Anda, tá.
Vai brincar, depois a gente come mais um pouquinho. Então, gente, aí chegou lá, não tinha nada daquilo. Aí a gente foi ligar pro cara. E aí o cara tinha bloqueado o Edu e começou a dar caixa postal. E a ficha foi caindo. E a gente tinha gasto uns R$300, né? De gasolina pra ir e voltar, mais hospedagem. Ah, sim, volta. A gente gastou uns R$300, gente. Aí foi que não deu certo. Eu fiquei grata, eu fiquei chateada, porque depois eu tentei falar com ele também, aí ele bloqueou, veio com a mesma conversa, mas aí quando a gente pedia o endereço da loja, ele bloqueava. Eu fiquei bem chateada, o Edu não teve culpa nenhuma. Eu fiquei chateada por existir pessoas desse jeito, né? Aí a gente voltou meio abatido, mas feliz e gratos, porque a gente voltou com o dinheiro. A gente foi com o dinheiro, voltou com o dinheiro. Perdemos R$300, sim. Mas e se a gente chegasse lá e fosse um assaltante, ou um cara, sei lá, né, gente? Tem de tudo, tá? O povo anda matando por nada. Então a gente perdeu o dinheiro e o tempo da passagem. Matar por nada. A próxima história? É. Então, e aí a gente voltou, mas voltou com dinheiro, e aí a gente ficou na casa do pai dele, que é aqui em Indaiatuba. Depois a gente voltou para São Paulo e Deus me mostrou outra pessoa, né? Aí a gente comprou, deu tudo certo, mas essa vez foi, a gente voltou meio abalada, assim. A gente perdeu, gente, mais ou menos umas 8 horas, umas 4 horas para ir, umas 4 horas para voltar, fora gasolina, fora pedágio. Mas até hoje eu sou grata, porque o cara que fez a gente gastar gasolina, mas pelo menos não assaltou a gente, né? A gente almoçou na cidade. A própria mulher que trabalhava, a dona da loja, falou que tinha acontecido isso já, né? Que esse cara já tinha feito ir. Então é isso. E qual que é a próxima história, Mi? Do tablet. O do tablet. A próxima história, vamos contar eu e a Camille. Vem, Camille. Você vai contar e eu corrijo se tiver alguma coisa errada. Porque o meu ovo na boca impede eu de continuar falando. Pode começar. A mãe queria um tablet. Né, que pro Nicolas. Pra ela pegar um iPad pra ela, que é dela, né? O iPad era meu. Mas o Nicolas pegou, porque eu consigo editar melhor no iPad, porque é um iPad. Mas o Nicolas pegou de mim. Então eu falei, eu vou comprar um tablet baratinho e dá pra ele, ele me dá o iPad. Só que ela vai contar a história, mas deixa eu só explicar. Esse negócio tá doendo na minha boca. Aí, o que que acontece? O Edu tinha arrumado emprego e ele tá com as costas cheias de folha. Ele tinha arrumado emprego. E aí ele foi consultar se tinha caído o seguro-desemprego dele, porque ele já estava trabalhando há uns 20 dias. Então a gente achou que não ia cair o seguro. Aí caiu o seguro e era o teto máximo. Então a gente tinha ganhado uma grana bem extra. Aí eu falei, vamos comprar um tablet usado pro Nicolas. O tablet do cara era tipo R$1.000. Era um... não sei o que, Toshiba. STI. Aí o cara tava vendendo por 350 lá em Campinas. E lá foi nós. Nós tínhamos o Uno nessa época, que não pagava o pedágio. Tinha. Foi, a gente foi com o Uno. Ah, é verdade. A gente foi com o Uno porque com o Uno não pagava pedágio. Agora pode explicar. Segura aqui. Por favor. Vai contando. Você tremeu. Mal de parte. Aí. A gente foi normal, né? Rápido. Graças a Deus. A gente foi bem? De noite, era de noite, era 8 horas da noite. E o GPS, de novo, gente. O GPS trollou a gente. É. Mandou a gente por um caminho terrível. Vai. Aí a gente tava perto do local. Você tá com bala na boca? Tô. Então vou esperar você mastigar. Ah. Tá, a gente tava indo pra Campinas. É, aí. O GPS mandou a gente por um caminho nada a ver. Aí quando a gente tava perto do local, o GPS mandou para um caminho que eu acho que ia para uma fazenda, né?
ia parar na casa do homem, na fazenda. É. Aí a gente fez o quê? A ideia da Tatiana. Falei, Eduardo, você sabe como que é a estrada, né? Não tem luz, não tem poste, não tem nada. Eu falei pra ele, se alguém vê a gente parado aqui, vai vir aqui assaltar a gente. Né? Uhum. Aí ele parou numa rua, sei lá, que era. Sabe rua? Quando você vai pra uma fazenda cheia de barro, assim, de mato pra um lado, mato pro outro? Aí ele parou, desligou nessa rua, tudo escuro, assim, tudo. Ele apagou tudo no carro. E os carros estavam indo pra uma direção, a gente tava indo pra onde não tinha ninguém. Ninguém mesmo. Aí a gente pagou deu pra, a ficar, volta. Pra ficar escondidinho, a gente apagou a luz pra não ser percebido. E aí o pai deu a volta e estacionou ali, né? Aí chegou a parte mais da hora da história. Foi tensa. Que chegou um jeep, jeep preto, né? Não era jeep, era aquela tipo, que tem a caçamba atrás? Uma D20, sabe? É. Aquelas caminhonetonas lá. E com filtro preto. É filtro? O cara, nós no escuro, gente, o cara vindo, eu não aí sei da onde que o cara saiu, né? Vendo no GPS, assim, né? Pra onde ver. A gente tava. E aí a gente tava distraído, né? Do nada, aquele barulho de pedra chegando. Gente, eu já me imaginei morta, achada no chão. Aí a mãe viu assim e falou assim, fecha o vidro. Aí, eita, fiquei escuro. Aí a minha mãe, fecha o vidro. Aí meu pai ficou em choque. O Edu ficou assim. Ele ficou olhando e não. Aí o cara parou do lado, o cara parou bem do lado, assim. Aí eu falei, morri, morreu todo mundo. Porque tamo... ele ia matar a gente? Não sabemos, mas... Mas achamos que ia matar nós. É. Aí todo mundo já ficou bem assim. Aí o cara parou do lado e falou assim... Falou, o que é, Betamir? Vocês querem ajuda? Oi, vocês estão perdidos? Vocês querem ajuda? É. Ai. Nossa, meu coração... Essa daqui quase morrendo já. Elas não, se não iam matar ela, ia morrer no infarto. Aí o pai perguntou, aí ele falou assim que era só seguir reto e ia ver um posto e... Tá, aí o pai seguiu, foi lá e achamos. E achamos. Ele ensinou o caminho pra gente, ele falou que a gente estava certo. Parece mas... que já botou alguém ali do lado pra aparecer. Ele falou, não, pode ir que vocês estão certo, mas... É meio assim, assim, assado. Aí a gente foi. E cheguei lá, comprei esse tablet, esse maldito desse tablet. Que tá lá em casa. Que tá lá em casa, a bateria que eu ganhei dele. De presente no ano passado. É, a bateria dele não era boa. Ele deu com a bateria muito esgarçada, falando que nunca tinha trava usado. Muito. Travando. E aí eu não sei quem arrebentou a tela dele, né? Não, peraí, esse aí é do que eu tinha já. Que eu não, que você tava assistindo o esse astro. Dia. Ele... Ah, tá. Buguei. Bugou mesmo. Então, aí a Camille ficou usando ele um tempo, mas eu me arrependo amargamente. Eu queria mesmo, comprar outro iPad pra mim, porque o iPad do Nicolas é todo do Nicolas. Quebrado. Do Nicolas. É, que era meu, que é do Nicolas, tá todo quebrado, gente. Mas quebrado, é a película quebrado. Aquele. Não, a película tá inteirinha. O que ele quebrou foi a tela. Ele quebrou toda a tela. Nossa, parece que meus peitos é murcho caído, olha. Esse vestido? Tá, mas vamos muito... continuar na história que tá melhor aqui. Meu Deus do céu. Então, gente, aí... É legal fazer vídeo com um iPhone assim. Eu vou comprar Eu queria comprar outro iPad, mas eu não posso. Eu preciso vender o meu iPhone. Parece que você tá com bala na boca. Parece falando. Que eu tô com bala na boca, né? Gente, eu tô com... É minha negócio mãe... aqui. Eu não sei o nome disso, não. Quando eu souber, eu falo pra vocês direito. Ela costuma falar com bala na boca e parece, né, que mas ela tá com bala na boca. Mas não é, por causa que tem um negócio no céu da minha boca. Aí ela fica falando e parece que ela tá com bala na... Eu tô com um negócio no céu da boca. Aí tá fogo. Então, mas eu tiro pra comer. Senão... Então, gente, e é isso, essa história. Eu espero que vocês tenham gostado dessa história. Isso, eu tô muito esquisita. Para mim. Para de me bulinar. Eu já tô com vergonha de falar, você ainda fica me bulinando. Então, e aí, curte, se inscreva no canal. Eu não falo assim. Não falo assim o tempo todo, tá? É porque eu tô com esse bagulho dentro da boca. E até eu acostumar, eu vou falar assim. Mas, gente, amanhã tem... Tem o segundo bazar
dos velhos, segundo bazar, esqueci, do mês. E aí eu tô querendo que minha mãe venha. É, amanhã é sábado. E eu tô querendo que minha mãe venha pra cá pra mim poder levar ela lá pra perrecar. E ela vai vir aqui por causa do meu aniversário que foi essa semana, né, gente? Se quiser dar o um presente aqui, a caixa postal. Só virou o quê? Renato Garcia agora pra ficar pedindo presente? Eu virei assombrado. Mas nem eu ganho presente. Gente, não tanto sou pra meu tem presente. Tchau. Tá me zoando que eu tô falando como se eu estivesse chupando bala. Deixa eu tirar uma foto. Nicolas falando que a Camila tá fazendo a egípcia. É, Nicolas? A Camila tá deitada ali. Ai. Vamos, gente. Tchau. Ó, cocô, filhão. Vem, amor. Camila tá ali. Ai. Estamos indo embora. Pra casa, né, Nicolas? Acabou o dia no parque. Nossa, as veias. Olha as veias da árvore. Não é veia, filha, é raiz. Raiz. Vem, Camille, logo. Oh, meu Deus. Filhos. O parque começou a ficar um pouquinho cheio. Aí eu já tenho que ir embora com o Nicolas, porque eu fico com receio dele brincar com outras crianças. Ai, gente, por que que a gente tá sem luz? Eles estão fazendo manutenção. É ali, ó, também na nossa porta. Tudo aí, ó. Olha lá. Isso.